Meu nome é Landman Souza, eu sou bioterapeuta, trabalho com a técnica biomagnetismo e programação bioenergética. Já trabalho com essa técnica há um bom tempo e, na verdade, eu estava sentindo que nessa técnica estava faltando alguma coisa para mim, porque meus clientes, às vezes, demorava a vir uma cura, dava problemas, e, na verdade, eu não sabia o que estava acontecendo. Até que eu descobri um curso com o professor Wallace chamado Coach Quântico, e com esse curso eu consegui descobrir que o terapeuta precisa de uma cura também, e, na verdade, eu como terapeuta estava doente inconscientemente, com crenças, com autossabotagem e N coisas que nos fazem mal inconscientemente, e isso estava sendo passado para os meus clientes. E esse coach quântico é fantástico, porque ele detecta problemas que você tem, que vem sendo construído durante sua vida toda, te dá ferramentas para você construir uma nova realidade, E é a partir disso que esse curso está me transformando, A partir de hoje eu já faço vários treinamentos, uso várias ferramentas que foram passadas pelo professor, E com certeza está trazendo transformações nos resultados que eu quero ter em relação a meus clientes, em relação às curas, Graças a Deus, hoje eu estou vivendo uma realidade que foi construída, que eu estou construindo uma nova realidade, diferente daquela que tinha, porque eu estava numa realidade que não era verdadeira. Hoje eu estou numa realidade real e verdadeira, e isso para mim está fazendo muita diferença, Então é um curso que mudou muito a minha vida e só tenho a agradecer em relação a mim, e agradeço pelos meus clientes também, porque o resultado para eles já estão sendo muito mais positivos do que eram anteriormente, E essa cura é difícil da gente entender, é como se fosse um empresário que tem muito sucesso e de repente a empresa dele começa a cair, e para ele se conscientizar que a culpa é dele é muito difícil. Então é essa consciência, essa realidade, que nós temos que criar uma nova realidade, ela é muito difícil de nós nos conscientizarmos e deixarmos um eu para trás e hoje, ter um novo eu, e deixar aquele que anterior sempre para trás, Fico muito grato ao professor Wallace, esse curso é maravilhoso, indico para todos aí, E muita gratidão, muito obrigado, professor, gratidão.